Fala galera, aqui é o Dudu Gameplays com mais um vídeo de Minecraft Pocket Edition. Bom galera, hoje estaremos trazendo para vocês como fazer um portal para o Nether, ou seja, um portal para o inferno e uma pequena galera no Minecraft Pocket Edition 0.12.1 Alpha Build 12. Espera só aqui. Bom galera, enquanto eu ensino aqui fazer o Nether, o Gustavo vai cuidar da fogueira, ok? 2, 3, 4, 5 pra cima. Três pro lado. Mais 3 pro lado. Aí você sabe e cobre por aqui. Aí você apenas vem com o isqueiro e pô, pronto. Agora, enquanto isso, o Gustavo agora vai fazer a fogueira. Preste bem atenção, galera. Você vai usar barco e tocha. Então aí já está feita a fogueira, mas se você quiser botar mais barco, acho que, não sei, talvez fique melhor. Nunca tentei. Bom galera, esse vídeo fica por aqui, falou. Bom galera, acabei de receber uma notícia aqui que acho melhor eu fazer a fogueira. Aqui. Ó, você só vai botar uma tocha. Acho melhor que essa coisa aí pra com outro. Eu não consigo. Aí mal consigo assim. Aí você vai girando, gira. Só você girando, galera. Agora eu estou tentando botando muito, bora ver como vai ficar. Aí pronto, fizemos uma fogueira, ó. Bom galera, esse vídeo fica por aqui. Se você gostou do vídeo, dê um tapa no like e inscreva-se no canal para mais vídeos, galera. E compartilhe esse vídeo com seus amigos para o nosso canal crescer mais e mais. Falou, galera. E